como a reforma dos banheiros, bastando elevar a mais de 1,5 metro para com a gravidade e para a rede de esgoto ou wetland, sendo que durante a obra nós já percebemos alguns crimes que a construtora tem feito. Observem ali as margens, eles estão de algum modo aterrando a lagoa com lixo, certo? Estão retirando alguns lixos da região e jogando sobre a lagoa. Nossa ação também, vamos replantar plantas da região, árvores silvestres, certo? E vamos ocupar aqui toda essa obra. A comunidade não foi consultada, não houve audiência pública para dialogar sobre os impactos que isso pode trazer. Trata-se de um local que a comunidade tem como pertencimento ancestral. Várias religiões de matriz africana fazem seus rituais aqui também, certo? E acima de tudo, percebemos que a lagoa, ela revigorou. Houve uma elevação do seu nível e, de fato, trata-se de uma obra criminosa. Desde o seu projeto, sua concepção, que não houve discussão, é uma obra onerosa, é um equipamento que exige manutenção de 15 dias. E um outro fator é a insegurança. Nesse local, se for construído, vai ser um equipamento com 240 metros quadrados, que vai ser cercado por um muro por mais de 2 metros. Ou seja, um ponto cego pode ser um local para ser um covil de ladrões, tá certo? E trazer aí mais insegurança a esse local. Esse que eu aborde com o tema. Geral? Deixa eu pegar. Percebam que eles estão adentrando com uma retroescavadeira que está destruindo a fauna, a flora. Durante essa ação, nós testemunhamos que vários animais silvestres estavam em fuga do seu habitat. Cobras, calangos, diversos pássaros estão jogando lixo na lagoa. É uma obra irresponsável, certo? A comunidade não foi consultada e, acima de tudo, é uma obra cara para um parque que, infelizmente, está em abandono. Eles justificam, alegam que esse equipamento é necessário para atender os bares e restaurantes do parque, mas o parque está abandonado, aqui não tem visitação. O que resta a gente é a natureza.